Fala galera, tudo bom com vocês? Então, eu comprei mais um componente pro som da Negona e eu quero compartilhar um unboxing com vocês. Acompanha aí. Então bora lá, né? Começar. Caramba, esse aqui tá difícil, hein? Vem a nota dele. Pra lá. Aí. O que é isso aqui, galera? É um medidor de áudio da AJK Sound. Conforme vai dando o grave, ele vai piscando os LEDs de acordo com os graves. Eu achei interessante que dá pra ligar ele. Vamos supor, eu vou lá e regulo o ganho do meu som dígito 8000 que tá tocando os tornados. Daí dá pra regular ele na hora que tiver clipando o módulo, acende esses últimos LEDs aqui, que eles são vermelhos. Deixa eu abrir aqui. Aí. Se eu não me engano, os dois últimos são vermelho e o restante é super branco. Como é que liga ele? Aqui é o negativo da bateria, positivo da bateria, remote Toque CD. Aqui você tem que ligar na saída de áudio do Toque CD, a amplificada, positivo e negativo. E aqui é um link se você quiser ligar em outro medidor de áudio da AJK Sound. Então, é isso aí, galera. Eu vou instalar na Saveiro, vou fazer um vídeo e vou gravar pra vocês. Então, quem quiser acompanhar aí pra ver como é que ficou, clica no sininho aí que em breve eu vou postar pra vocês. E eu pedi pra vocês dar um like aí pra fortalecer o canal, hein? Valeu! Fala, galera, tudo bom com vocês? Então, eu compartilhei mais